Salve aí, mano, beleza? Muita gente me vê pela primeira vez e fala: nossa, ó, o cara ruivão, mano, parece um nórdico, é viking. E já começa a criar uma história na cabeça. E aí, quando assiste meus vídeos e já escuta eu falando: salve! E aí, mano, tamo junto, é nóis, cê é louco! Vendo eu falar gíria, fala: oxe, como assim, mano? E muita gente, querendo ou não, tem um certo preconceito, uma discriminação por quem fala desse jeito. Então, nos meus vídeos, eu recebo vários comentários: ah, esse cara aí, mó ruivão, pensei que fosse viking, viking não fala desse jeito. Alguém me explica como viking fala? Aí vem outra: ah, fala desse jeito aí, fica parecendo um Zé Droguinha, fica forçando. Por isso que nesse vídeo de hoje eu quero falar que eu não forço gíria e eu vou explicar o contexto todo e o motivo de eu falar desse jeito. Vou explicar da onde eu vim. E muita gente que critica, garanto para você, mano, que da onde eu vim, viver o que eu vivi, mano, não aguenta 10 minutos, tá ligado? Primeiro, mano, meus pais vieram do interior. Sem grana, casaram, vieram tentar uma vida melhor em São Paulo, caíram direto na periferia, tá ligado? E é foda, mano, porque meus pais viveram, mano, passaram poucas e boas, mano, são guerreiro demais, é. Amo meus pais, tá ligado? Nunca me deixaram faltar nada. Cresci, mano, jogando bola na rua, rodando pião, jogando bolinha de gude, tá ligado? Tem isso daí na região de vocês? Falar nisso, da onde que vocês são, mano? Eu sou da Zona Norte de São Paulo, quero saber. Tem mais alguém da Zona Norte de São Paulo? Comenta aí, o bairro da onde vocês são e a cidade, mano. Eu quero saber, até mesmo, velho, se for de outro país, pode comentar aí que eu vou ler. E se for de outro país, enfim, comenta a gíria mais falada no na região de vocês aí, só para eu saber, só para entender. Mas vamos lá, mano, meus pais vieram, casaram, vieram morar aqui na Zona Norte de São Paulo. Velho, no começo, mano, começo dos anos 80, cara, eu acho que eles vieram até no final dos anos 70. O bagulho era louco, você tá maluco, mano. E aí a gente foi crescendo, mas foi, graças a Deus, prosperando e tal. Mas eu cresci lá, mano, trocando ideia com os moleques que falava desse jeito, periferia mesmo. E aí, quando eu fui lançar o canal do Barba Ruiva, falei: mano, eu acho que eu tenho que representar essa molecada, eu tenho que engajar com eles. Eu quero que eles me olhem e falem: mano, que da hora, o cara fala igual eu. E aí eu falei: bom, vou falar desse jeito. Claro que hoje, na minha maturidade, eu consigo me dar bem aonde quer que eu vá. Então, eu sou formado em artes cênicas, eu já fiz várias peças comerciais, filmes, e cada um falando a sua maneira. Então, você vai aprendendo sotaques e tudo mais, como conversar. Você vai lendo o texto e você vai se colocando ali no espaço e conseguindo. Hoje eu consigo trocar ideia com todo mundo, mano. Se me colocar no para conversar com um executivo, eu vou saber onde eu tô e vou falar daquele jeito. Aqui em casa mesmo, eu não falo gíria, tá ligado? Porque a Lara não gosta, mano. Por mais que ela veio da mesma rua que eu, ela prefere, não gosta muito. Então, com ela eu evito falar. Com ela eu fico mais ali, na maciota. Nem me digo, minha gostosa. Falando desse jeito. Zoeira, mano. Não fala desse jeito com ela, não. Quem fala desse jeito aí, ó, é o Everton. O Everton, eu tô ligado que fala desse jeito. Eu não vou falar qual Everton que é. A galera. Vou começar a contar o segredo dos meus brothers aqui, hein, mano. A galera, ó. Você vê, Evertão. Evertão, mano, eu conheci da internet e hoje é meu brother pessoal, tá ligado? Como tem outros também. E que assim vai. E que não tem preconceito com a minha linguagem. E eu falo desse jeito mesmo. E sou feliz pra caramba. Antigamente, quando eu comecei o canal, que eu falei, eu tenho que engajar com essa molecada, lá eu comecei a receber uns haters. Hoje que eu cresci pra caramba, mais ainda. E cada vez que me xingam, que vem me hatear por conta do meu vocabulário, do jeito de eu falar, do meu linguajar, das minhas gírias, eu falo: mano, às vezes eu penso em parar de falar, em dar uma diminuída, mas quando eu recebo isso daí, eu falo: eu preciso continuar na luta, eu preciso continuar quebrando esses preconceitos, esses paradigmas pra gente se aceitar, mano. O que mais importa não é o português super correto, e sim a visão, os valores que quem tá desse lado passa para vocês. Ou,
se você conversar com alguém ou se você tem algum tipo de preconceito com isso, mano, dá uma desconstruída na mente de vocês. O que importa são os valores, mano. São as coisas que a gente traz aqui, ó, no coração e aqui, ó, nas lembranças, mano, no cérebro, sacou? É essa parada e é essa visão que eu queria trocar ideia com vocês. Ah, lembrei, eu tinha que ter falado isso daqui no começo, mas agora tá no final. Não vou voltar, não. Mano, eu tava lendo os comentários e vocês estão preferindo esse estilo de vídeo da gente trocar uma ideia. Eu tô fazendo esses vídeos agora no começo, porque eu viralizei e tá vindo muita gente nova. Então eu quero que vocês me conheçam, eu quero que vocês saibam quem é o Ale Barba Ruiva por trás de tudo isso daí. Não é só a barba, tem um ser humano aqui atrás e que gosta de trocar uma ideia e passar a visão de mundo. É isso, mano. E amanhã eu volto contando a história do canal do Barba Ruiva. Demorou? Tamo junto. Quem ainda não é inscrito no canal é vacilão. Vacilão, se inscreve aí, mano. Aproveita que é de grátis. Vários conteúdos, vocês vão ver, mano. Minha barba do zero, o crescimento dela, mano, fio após fio, cada pelinho, cada fase, cada momento que a gente vai passar isso além da barba, porque o canal do Barba Ruiva nunca foi só barba, tem muitas coisas por trás e que a gente vai trocando ideia e evoluindo junto. Demorou? Tamo junto e é nóis.